Vai. Olá pessoal, aqui é o Gutierrez do canal Family Gut. E hoje meu filhote Hulk Bible e a minha filhinha Batgirl Bible Girl vão fazer mais uma disputa de pops. Só que hoje é usando um dadinho para fazer a pontuação. E eles já começaram, é isso aí, vamos ver quem vai ganhar, vamos lá galera.